Gente, eu tenho uma pergunta pra vocês. Eu mudei um tanto de vídeo pra se inscrever. Eu não vou mudar mais não, porque assim, eu só vou mostrar o picolé de cachorro que eu fiz. Eu vou dar receita pra vocês fazer pros seus cachorros. E vocês têm que ver essa receita de verdade. Deu muito certo, ficou bem durinho. E é de banana com leite. Tem que pôr em um prato. E eu fiz 2. Uma pra hoje e uma pra amanhã. E, gente, quer ver dando agora? Então, gente, aqui o meu. Minha canta de picarão. Ah, mordeu. Não, é com minha mão. Olha, gente, ela mordeu. Meu Antônio que tá quebrando esse palito. Ai, tá gelado esse trem. Não, não, o que foi? Gente, se inscreve no canal. Quando ela terminar, aí vocês vão dar o like antes. Aí vocês não dão mais não. Se quiser pode, tá? Então não tiver terminado não, aqui, aí você pode mandar já rápido. Ela tá comendo já. Ó, pronto, gente. Vai, moça. Cai no logo, não. Não. Tem nada aqui. Morde! Ah, você tá lambendo, meu. Você tá querendo lamber.